Olá, eu sou o Felipe, eu sou médico de família, sou teleconsultor aqui do Telesaúde Goiás. Eu peço licença para você antes desse vídeo começar, porque eu gostaria de convidar os profissionais, médicos e enfermeiros do SUS, que atuam na atenção primária no estado de Goiás, a utilizar o serviço de teleconsultoria aqui do Telesaúde Goiás. A nossa equipe de teleconsultores, ela pode te ajudar a tirar dúvidas de casos atendidos na rotina e do seu serviço e sugerir conteúdo atualizado sobre os mais variados temas aí no contexto da APS. Basta fazer o cadastro no site do Telesaúde Goiás e aguardar a autorização. Depois, solicitar a sua teleconsultoria. Aguardamos vocês! Eu sou Ana Laura, fonoaudióloga, pós-graduada em fonoaudiologia hospitalar. E o tema da nossa aula de hoje é a fonoaudiologia junto com a odonto. O que que essas duas profissões têm em comum? O que que essas duas áreas têm em comum? Principalmente com relação aos aparelhos ortodônticos e ortopédicos, cirurgias e os pós-operatórios. Lembrando sempre que nós temos as teleconsultorias. Então, se você ficar com alguma dúvida sobre essa aula ou sobre algum caso que você esteja atendendo, pode mandar a sua dúvida que nós estamos à disposição para te responder. Para a gente chegar na fonoaudiologia junto com a odonto hoje, nós precisamos entender de onde veio a fonoaudiologia. Fonoaudiologia é uma profissão muito recente. Ela não é tão antiga quanto várias outras, e ela veio de outras profissões. Então, foi juntando um pouquinho de todo mundo ali e chegou na fonoaudiologia. Então, lá em 1930, já dos anos 1900, a gente teve uma junção da medicina com a área da educação. Então, na medicina, eles começaram a perceber algumas crianças com erros de linguagem, algumas crianças que tinham trocas na fala, algumas crianças com alguns erros, começaram a ter essa percepção e começaram a tentar entender de onde vinham essas dificuldades, o que que acontecia com essas crianças, por que elas falavam daquele jeito, por que elas se comunicavam daquele jeito, e foram desenvolvendo estudos, vários estudos sobre essas origens. Por que existiam essas alterações de fala, essas alterações de comunicação, de linguagem e afins? Já nos anos 1960, começou a tomar mais forma, né? Então algumas pessoas começaram a focar os seus estudos e o seu trabalho, nesse auxílio dessas crianças, tudo começou com as crianças, né? Então tivemos a primeira turma de tecnólogos na USP. Fonoaudiologia não era uma profissão de fato, não era um bacharelado, por exemplo, ou uma licenciatura, era uma turma de tecnólogos. E foi se aperfeiçoando, essa visão, que acabou abrangendo muita coisa, não só as dificuldades de fala, né, das crianças, e não só de crianças também, mas expandiu-se tanto para o recém-nascido, quanto para o adulto, quanto para o idoso. E acabou tendo a necessidade de ter uma turma focada nessa especialização, nessa profissão, com essa visão. Nossa, a medicina já abarca muita coisa, a área da educação já abarca muita coisa, a área da odonto abarca muita coisa também. Então, por que que a odonto entrou nesse meio? Porque foi se descobrindo que várias causas dessas alterações de fala e de comunicação, posteriormente de mastigação, deglutição e outras funções, que nós vamos ver também nessa aula, adivinham de alterações esqueléticas, musculoesqueléticas. E essa parte musculoesquelética de cabeça e pescoço, quem cuidava era a odonto, né? Então, precisou chamar essa profissão e todo mundo foi se juntando para conseguir aperfeiçoar. Mas como era muita coisa para se estudar de cada profissão, as profissões já não davam conta de abarcar mais esse conhecimento. Então, criou-se, né, a fonoaudiologia. Em 1977, tivemos a primeira turma bacharel, né, da profissão. E em 1981, tivemos o reconhecimento da profissão. Então, vários profissionais, já desde a turma de tecnólogos,
atuava nessas áreas da fonoaudiologia. E quando chegou em 1981, né, no dia 9 de dezembro, que é inclusive o dia do fonoaudiólogo, reconheceu-se a profissão e esses profissionais que já faziam essa atuação comprovaram, né, os seus objetos de estudo de trabalho e conseguiram a regulamentação. Então, foi uma profissão regulamentada em 1981. Vejam só o quão nova é essa profissão, né? E continuou, mesmo que se tenha criado a profissão da fonoaudiologia e que ela tenha advindo de tantas outras profissões, pegou um pouquinho de cada, né, para estudar, para focar, acabou sendo uma profissão só e uma profissão muito ampla, né? Então, abrange várias abordagens, abrange várias pessoas e continuou linkado a essas profissões de origem, digamos assim. Então, o fonoaudiólogo, ele trabalha muito com a medicina, ele trabalha muito com o odonto, trabalha muito com a área da educação, dentro de ca cada um, dentro, né, da sua visão, dentro do seu respectivo respaldo. Então, com esses estudos, né, verificou-se a origem muscular das alterações de falha, em conjunto com o odonto, tivemos início das pesquisas sobre a musculatura de cabeça e pescoço. Então, quem estudava mais essa parte de fato era o odonto, né? Muito da motricidade orofacial, que é uma das principais atuações da fonoaudiologia junto com o odonto, veio, né? Teve raiz na odontologia, mas hoje dispersou um pouquinho. Então, a odonto trabalha uma coisa, a fonoaudiologia trabalha outra, mas sempre em conjunto, mas veio através daí. Porque muitas alterações de fala são causadas por alterações de estrutura muscular e óssea. Então, hoje a gente desmembra um pouco isso, falando que a odontologia ela vai focar mais nas alterações de estrutura óssea e a fonoaudiologia foca nas alterações musculares, né? Porque o osso depende do músculo, o músculo depende do osso. Um depende do outro necessariamente, né? Então, a odonto foca um pouco mais na parte de função, né, na parte funcional, um pouco mais na área da estrutura óssea e a fonoaudiologia na função, um pouco mais na parte muscular. Nossa, Ana, mas a gente vê aí, por exemplo, questão de botox, de outras aplicações mais estéticas da odontologia. É uma área reconhecida da odonto, né? A fonoaudiologia também tem a sua atuação na parte estética, mas a nossa principal função é a parte de função, né? A parte de mastigação, deglutição, fala, respiração e sucção, as cinco funções do sistema estomatognático. Muitas vezes, uma disfunção, né, de algum desses elementos vai causar uma desordem estética. Pode acontecer. Então, o odonto faz de um lado, ajusta a estética, e a fonoaudiologia mantém aquele trabalho, consertando a função daquele paciente. Porque, assim, às vezes nem é, não é tanto o foco da aula de hoje, mas uma curiosidade, por exemplo, um exemplo, né, dessa união. Quando a pessoa tem um sorriso gengival, vamos supor, existem duas causas do sorriso gengival. Pode ser uma causa de estrutura gengival mesmo, né? A gengiva de fato é maior do que deveria, aí o dentista vai lá, faz uma gengivoplastia e conserta. Mas pode ser que eu tenha um sorriso gengival, por quê? Porque eu tenho uma respiração oral, eu não estou respirando pelo nariz, então esse músculo tende a dar uma encurtada para o ar poder entrar pela boca. Ah, eu não tenho uma força muito grande no meu lábio, é uma questão de função. Eu preciso dessa força para fazer fonemas bilabiais, P, B, M, né? Eu preciso dessa força para conseguir mastigar de boca fechada. Eu preciso dessa força de lábio para engolir. E isso, essa parte dessas funções, aí vai ser a fonoaudiologia. Então, nem sempre um sorriso gengival, ele vai ser somente de parte de estrutura óssea, de gengiva de fato. Né? Às vezes pode ser uma questão muscular, e quando essa questão muscular pode vir de uma disfunção, né, do sistema estomatognático. No caso, uma mastigação que está errada, uma respiração oral, alguma coisa assim. Então, nesse sentido que a gente diverge, mas a gente atua junto. Então, as duas principais áreas da fonoaudiologia que estão em conjunto com o odonto são a motricidade orofacial
e a disfagia. Na motricidade orofacial, a gente tem que é uma área da fonoaudiologia que estuda a musculatura dos lábios, língua, bochechas e face e as funções a ela relacionadas, como respiração, sucção, mastigação, deglutição e fala. Então, a gente sempre tem cinco funções do sistema estomatoglossognático, né? Atua na prevenção, avaliação, diagnóstico e tratamento de pessoas com comprometimento dessas funções e também pode atuar no aprimoramento da estética facial. Nesta área, o fonoaudiólogo pode atuar em parceria com outros profissionais, como dentistas, médicos de diversas especialidades, fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais, nutricionistas, enfermeiros e psicólogos. Então, eu sempre friso muito em todas as aulas que o fonoaudiólogo é um profissional que dificilmente trabalha sozinho, né? Nesse caso, o foco da nossa aula é a atuação da fonoaudiologia junto com o odonto. Então, obviamente, não vai atuar sozinho, mas a gente pode precisar de outros profissionais para complementar a equipe. Aqui, eu coloquei bastante resumido, tirei muita coisa, né? É também do Conselho Regional, né, de Fonoaudiologia. E a disfagia é a área da fonoaudiologia que estuda as dificuldades no processo de deglutição. Então, sempre que a pessoa vai engolir e tem alguma dificuldade, seja na fase oral, quando o alimento está na boca, na fase faríngea, quando o alimento está na garganta, ou na fase esofágica, quando o alimento está no esôfago, em qualquer uma das fases, se a pessoa apresenta alguma dificuldade, quem vai atuar? Um único profissional, respaldado, eticamente, para fazer essa atuação, é o fonoaudiólogo. Teve alteração de mastigação e deglutição, somente o fonoaudiólogo pode atuar, tá? Então, o que o fonoaudiólogo faz nesse sentido? Ele avalia a biomecânica da deglutição, como que essa pessoa está engolindo? Desde a mastigação, desde colocar o alimento na boca. Passou pela mastigação, vai começar a engolir. O que que está acontecendo? Como que essa pessoa mastiga? Como que essa pessoa engole? A gente vai avaliar para poder definir um diagnóstico fonoaudiológico de como que acontece essa deglutição do paciente. Se for necessário algum exame complementar, como um videodeglutograma, ou uma videoendoscopia da deglutição, uma nasofibroscopia também, pode acontecer, a gente solicita, né, esses exames quando necessário. A gente traça o plano terapêutico para identificar o que que precisa ser ajustado nessa deglutição, e a gente prescreve quanto à segurança. Esse paciente, ele realmente pode comer pela boca? Ele pode comer qual consistência pela boca? Eu vou precisar de um espessante? Isso aqui vai ser muito, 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 muito importante a gente lembrar quando a gente falar lá na frente de um pós-operatório de cirurgia ortognática, por exemplo, né? Porque numa cirurgia ortognática a gente vai ver que a gente vai ter uma alteração muito grande, uma alteração completa de estrutura óssea desse paciente. Então, era um queixo que estava muito para frente, agora está para trás. Era um queixo que estava muito para trás, agora está para frente. Eu tenho um encaixe diferente desses ossos. Se meu osso encaixa de uma forma diferente, o meu músculo também vai funcionar de forma diferente. Então, eu tenho uma outra posição de lábios para poder colocar força, eu tenho uma outra posição de língua, principalmente, eu tenho outra posição de bochechas. A minha posição e a minha força dessa musculatura vão ficar alterados. E aí, se eu não tomar cuidado, na hora do paciente engolir, ele pode engolir errado. Ele pode ter dificuldade para engolir e ter um episódio de broncoaspiração, quando a comida acaba indo para o pulmão e não para o estômago. Então, quem avalia nessa parte é o fonoaudiólogo, então a gente tem que ficar bastante atento, tá? Quando eu posso comer pela boca, mas ainda não posso uma refeição completa, quem define a quantidade que pode comer, que é seguro comer, é o fonoaudiólogo. A gente orienta a equipe. Então, quando o dentista faz a cirurgia, a gente espera a liberação dele, né, para a gente começar os trabalhos. Mas, em geral, já dentro do centro cirúrgico, o fisioterapeuta já faz um trabalho para reduzir inchaço, para reduzir edemas e afins. E o paciente já está indo para o quarto, a gente dá fono, já passa para ajustar essa questão da alimentação, né, porque tem limitação de abertura de boca. Mas a gente orienta a equipe como que pode fazer, qual utensílio utilizar, qual posição esse paciente vai ficar,
usar tecnologias, né? Então, o paciente está com o traqueostomizado, precisou fazer alguma desobstrução aqui que precisou da traqueostomia. Como que esse paciente vai comer? Pode comer pela boca ou não? Precisa adaptar uma válvula de fala, uma válvula de pressão unidirecional, né? Que a gente chama. Será que pode? Quem faz isso é o fonoaudiólogo também. Participar da equipe para decisão de indicação e de retirada de uma sonda de alimentação, de uma via alternativa de alimentação. Então, são várias pormenores que o fonoaudiólogo faz e está muito ligado principalmente nos pós-operatórios da cirurgia ortognática. Quando a gente tem uma alteração mais de oclusão, de mordida, uma alteração de frênulo-lingual, que aí já são aparelhos, e a cirurgia do frênulo-lingual já é uma cirurgia, entre aspas, mais simples, a gente não tem tantas questões com a disfagia como o pós-operatório de uma cirurgia ortognática, que é uma cirurgia muito grande, né? Então, a gente ajusta um pouquinho de uma forma diferente, mas a disfagia ela vai estar mais presente nos casos do pós-operatório da ortognática. Então, o que que a gente tem de primeiro contato com a odontologia? Os pacientes que precisam da ortodontia ou da ortopedia funcional dos maxilares, né? Ortopedia funcional, ele não só dos maxilares, tá? Mas é porque geralmente essa é a ortopedia que a gente ajusta. Então, a gente tem aqui alterações em estrutura óssea que levam ao comprometimento muscular da região e, consequentemente, à adaptação das funções de mastigação, deglutição, respiração e fala. Quando a gente fala da sucção, vamos começar lá do comecinho. Quando a gente fala da sucção, praticamente todos os bebês, eles são retrognatas, ou seja, o queixinho, ele está um pouco mais para dentro. Por quê? A premissa é que o bebê nasça de um parto vaginal. Então, ele já tem a moleira, né? Aqui em cima, a fontanela. Ele já tem essa estrutura no crânio mesmo, para que seja mais fácil de ter uma compressão na hora de passar pelo canal. E o queixo também ele é retrognato justamente para isso, tá? Para facilitar na hora do parto. Então, os bebês, eles são naturalmente retrognatas. Eu preciso estimular esse crescimento, né? A grande maior parte desse crescimento ósseo vai se dar pela genética, mas o ajuste muscular a gente faz através da sucção, da amamentação. Essa criança, esse bebê foi crescendo, tá virando uma criança, começou a nascer dente, a gente já começa a ficar de olho. No início, pode ser justificável a presença de uma mordida em toco. O que que é isso? A gente vai ver mais pra frente. Quando a pessoa morde, um dente fica em cima do outro, eles não se encaixam, tá? Então, a gente pode ter essa mordida de topo. Em algum momento da primeira infância, isso pode acontecer, mas não deve permanecer, tá? Quando a criança começa a apresentar trocas dentárias, principalmente dos incisivos centrais e laterais, esse escatra aqui entre os caninos, na canino todo mundo sabe qual que é. Então, esses quatro dentes entre os caninos, principalmente quando eles perdem esses dentes superiores, pode ter uma alteração muscular que a gente chama de cesseio anterior, que a criança vai colocar a língua assim. Pode acontecer durante essa troca de dentes, porque ela está sem dente, então a criança perde o guia de onde deixar a língua, né? A gente vai ver qual a postura de língua correta. Esses dentes, eles são muito importantes para dar o guia para essa criança, né? Mas pode acontecer de ser uma criança que precisou utilizar mamadeira, não, a mãe não quis ou não conseguiu prosseguir com o aleitamento materno, no seio. Foi uma criança que precisou usar uma mamadeira, precisou usar uma chupeta, acabou usando uma chupeta, acabou adquirindo o hábito da sucção digital, né? Acabou fazendo uma associação e criou o hábito da sucção digital. Então, eu posso apresentar um palato duro, né? Um céu da boca, perdão, um pouco mais estreito, né? Eu tendo esse céu da boca mais estreito, que a gente pode ver como exemplo aqui, aqui já tá com o aparelho, já tá mais tranquilo. Mas então, aqui, a gente vê uma grade palatina para justamente ajudar na postura de língua, para a língua não chegar aqui e ficar empurrando os dentes.
Existem outros aparelhos, a gente tem outros modelos aqui, que vão fazer essa expansão do céu da boca, porque se eu tenho o céu da boca muito estreito, a tendência é que minha língua não caiba dentro da boca. E aí fica uma língua muito flácida, a pessoa vai falar assim, ou então a pessoa vai falar assim, meio chiado, porque a língua não cabe dentro da boca e a gente tem uma alteração de estrutura óssea e estrutura muscular. Então, o dentista, ele precisa ajustar esse espaço intraoral para que eu tenha espaço suficiente para os meus músculos se organizarem, né? A tendência dos músculos do nosso, da nossa boca, da nossa língua, da nossa bochecha, é acompanhar o espaço que elas têm. Se o espaço está errado, ela vai ocupar um lugar errado. Ocupar esse lugar errado, eu posso influenciar na minha mastigação. Ah, não tem uma mordida certinha. Eu tenho uma mordida cruzada. Eu vou mastigar de um jeito. Nossa, eu tenho uma classe 2, falando de oclusão. Eu tenho uma classe 2, eu vou mastigar de outro jeito. Uma classe 3, eu vou mastigar de outro. Ah, eu não tenho uma mordida cruzada, mas eu tenho uma mordida aberta, anterior. Aquele dente da criança, a gente sabe que usou chupeta. Aquele dente bem aberto, eu vou mastigar de outro. Então, eu vou ter alterações de fala também. Eu vou mastigar de um jeito, eu vou engolir de um jeito, eu vou falar de um jeito completamente diferente. Então, a gente vai ajustando, o dentista avalia qual o melhor aparelho para a criança ou para a pessoa usar naquele momento, né? Geralmente, a gente inicia esse tratamento com as crianças, mas existem muitos adultos que iniciam o tratamento ortodôntico, ortopédico, tardiamente, né? Quando já são adolescentes, quando já são adultos. Eu já tive paciente, por exemplo, com 55 anos, que estava usando o aparelho, e descobriram que tinha uma língua presa, e era essa língua presa que estava mantendo a língua baixa e abrindo a mordida dela. Ela não conseguia deixar a língua alta, então a língua empurrava os dentes, e os dentes dela, os de baixo e os de cima até que não. Mas a língua dela era tão baixa que ela empurrava. E aí, só os dentes de baixo, eles abriam. Então, pode acontecer com todas as idades, né? Se a gente não ajusta a tempo, pode perdurar, vai perdurar ali durante um longo tempo. Então, por que que a gente falar tanto de oclusão quanto de mordida é importante? Porque eu preciso ter um encaixe bem certinho dessas estruturas dentárias para que eu consiga ter uma mastigação eficiente. Vamos começar pela mastigação. Então, aqui eu tenho classe 1. O que que eu utilizo de guia para identificar se eu estou com uma oclusão certa ou não? Eu uso guia de canino e eu uso guia de molar, tá? Aqui a gente tem pré-molar, molar. Primeiro, molar. Então, eu utilizo, eu vejo o quanto eles se encaixam. Eu preciso ter esse encaixe. Tendo encaixe, tô na classe 1, tranquilo, vou comer. A minha tendência é que eu vá comer, mastigar, engolir e falar de forma belezinha. Agora, se eu já tenho um classe 2, percebem que a minha maxila, ela está para frente. Então, no classe 2, a maxila, ela vem para frente. Por quê? Pode ser uma questão de estrutura óssea mesmo. Tá, o osso foi moldado assim, o osso ficou dessa forma. Mas, geralmente, é por uma questão mais muscular. Tá? Pode acontecer da língua empurrar esse dente e acontecer assim. Então, a gente pode ter tanto na origem, ah, já nasceu assim, o osso se formou dessa forma, se formou dessa forma, é ótimo. O osso se formou assim, ou eu posso ter uma alteração muscular que está levando a essa classe 2, tá? Digo por uma experiência muito própria, porque eu tinha língua presa, a minha postura de língua já era uma postura de língua mais baixa. E meus dentes eram muito apinhados, então eu utilizei aparelho ortodôntico. Não utilizei ortopédico, mas utilizei aparelho ortodôntico. E o meu canino, ele era para frente. E aí eu ajustou toda a minha mordida, tudo bonitinho, oclusão, eu não tinha alteração de mordida, eu tinha só de oclusão. Alterou, ajustou a minha oclusão, bem tranquilo. Anos depois, eu tive um episódio de alergia muito intensa e eu já não, eu me tornei uma respiradora oral. E isso a gente tinha uns 20 e poucos anos, né? E acabou que pela minha respiração oral, a minha postura de língua mudou e eu virei uma classe 2, porque o meu dente estava empurrando, a minha língua estava empurrando o meu dente.
Aí eu ajustei a respiração, voltei minha língua para o lugar, aí ajustou de novo, tá? E a gente tem também classe 3 geralmente é genético mesmo, tá? A estrutura óssea se forma dessa maneira. Então, ao invés de ser a maxila, agora eu tenho a minha mandíbula, que é muito para frente. Então, os meus caninos não se encontram, os meus molares também não, porque a minha estrutura tá para frente. Então, aqui, ó, a minha mordida tá certinha. Eu tenho aqui meus guias, tá tudo tranquilo, classe 1, ok. Então, eu não vou ter alteração de fala. Mas só a classe 2 não tem como a gente imitar. Mas o classe 3, só de eu colocar aqui o meu queixo, ó. Eu coloquei meu queixo para frente, a minha voz já muda, o meu jeito de falar já muda. Por quê? Porque eu tenho que adaptar agora. Então, a minha musculatura vai adaptar. E é sobre essas adaptações que a fonoaudiologia atua. Então, o dentista, ele vai identificar, tem alguma alteração de oclusão? Vamos ajustar essa oclusão. Como a gente ajusta? Aí é com o dentista. Ele vai ver qual o melhor jeito. É só aparelho que resolve? Aparelho ortodôntico resolve? Aparelho ortopédico resolve? Geralmente, classe 3. Quando é uma classe 3 mais tranquilinha, às vezes um aparelho só de eletromagnetismo já ajuda, mas muitas vezes precisa de fazer uma cirurgia, que é a cirurgia tagmática. Aí geralmente precisa da cirurgia para ajustar. Aqui a gente tem as alterações de mordida. A gente falou das alterações de oclusão. Agora a gente fala das alterações de mordida. Aqui, nesse primeiro, o que que eu vou ter? Eu vou ter muito diastema, que a gente chama não é necessariamente uma alteração de mordida, né? Mas é que eu tenho muito espaço entre os dentes. Então, quando tem um espaço entre um dente e outro, a gente chama de diastema, né? Aqui pode ser um espaço que está muito grande, né, dentro da boca. Ou pode ser uma alteração de postura de língua também que está empurrando. E aí, pode, tendo espaço, esses dentes vão abrir mesmo. Pode ser um dente muito pequeno, também às vezes não é só uma questão só de maxila, de mandíbula e afins. Pode ser um dente que seja muito pequeno e ele não está conseguindo preencher o espaço. Aí o dentista avalia e ajusta. Aqui é a famosa mordida aberta, né? A mordida que a gente fala de criança que é muito custosa. Criança que usou chupeta e abriu a mordida, acabou ficando com essa mordida aberta porque pegou o formato da chupeta ou do uso da mamadeira prolongado, né? Quando a gente fala de mamadeira e chupeta, a gente precisa levar em consideração a frequência e a intensidade e a duração. A gente sempre tem que olhar isso: frequência, intensidade e duração do estímulo. Por quê? Se é uma criança que está utilizando essa chupeta 2 vezes ao dia, mas por 5 minutos só até ela dormir, dormiu, acabou, tirou, vai ter um impacto menor do que aquela criança que está o dia inteiro com a chupeta na boca. Concorda? Então eu preciso saber da frequência, intensidade e duração, né? Mas em geral, as mordidas abertas, elas acontecem ou pelo uso da chupeta, mamadeira de uso prolongado com intensidade grande. Ou também por uma língua que está empurrando o dente e vai abrindo essa mordida. Aqui, eu tenho uma mordida cruzada posterior. Então, vocês veem aqui que o de baixo está ficando por cima, né? Ao invés de em cima ficar certinho. Então, aqui eu tenho uma mordida cruzada. Essa mordida cruzada pode acontecer por um espaço inadequado dentro da boca, pode acontecer por uma alteração de mastigação. Também, às vezes a pessoa que mastiga muito de um lado só, ela pode contribuir para a formação dessa mordida cruzada. Então, uma postura de língua inadequada também pode contribuir com essa questão da alteração de mordida. Aqui é uma cruzada posterior. O dentista ajusta com o aparelho e a gente da fono ajusta a mastigação, tá? Ana, lá vem a polêmica. Precisa mastigar realmente 30 vezes de cada lado? Não. Depende muito do seu tipo de musculatura para você identificar o quanto você precisa mastigar.
O que que a gente orienta os pacientes? O alimento ele precisa ser mastigado até ele virar uma pasta. Então, quando a gente pensa, por exemplo, numa banana, que a gente comeu uma banana e virou aquela pastinha para a gente engolir, todos os alimentos devem virar mais ou menos aquela consistência, né? Uma consistência mais pastosa, mais liquidazinha, para ajudar na digestão, né? Então, cada um vai mastigar de um jeito, a depender do padrão de músculo, do padrão de rosto. Por exemplo, eu tenho um rosto comprido, né? A minha testa é maior, o meu terço médio é maior, o meu queixo já é. Meu queixo já é mais alongado, então eu tenho um rosto longo, comprido. Logo, o meu músculo tende a ser mais alongado. Se ele é mais alongado, ele tende a ser mais fraco, a ter menos força. Eu preciso mastigar mais, né? Uma pessoa que já tem um rosto um pouco mais quadrado, um pouco mais redondo, um pouco mais curto, mas ele é mais alongado para o lado, já é uma pessoa que tem uma tendência de ter um músculo menorzinho. Mas, em compensação, é um músculo extremamente forte. É uma pessoa que vai mastigar muito menos que eu. E a gente tem os privilegiados, que são os mesofaciais, que a gente chama, né? Que os três terços da face, eles estão mais ou menos em equilíbrio. Então, aí já ajusta, né? Cada tipo de face vai mastigar de um jeito. E eu preciso depender também da minha articulação. Então, não tem uma receita muito grande de bolo. A gente tem a preferência pela mastigação bilateral alternada. Cada vez a gente mastiga de um lado para ajustar, né, a força e não sobrecarregar uma mandíbula só, né, um lado só da mandíbula. Mas cada um precisa ser analisado para identificar que tipo de músculo tem, que tipo de força que tem, até quando precisa mastigar, como que está fazendo esse trabalho. Pode fazer esse tipo de rotação ou precisa de uma mastigação mais vertical. Então, cada um a gente ajusta de uma maneira. Aqui, a gente tem uma mordida cruzada também anterior, né? Aqui era uma mordida cruzada posterior. Aqui a gente tem uma mordida cruzada anterior. Então, os dentes de baixo estão passando pelos de cima. Mas aqui é o dente que está acontecendo isso, não é o osso da maxila, né? Da mandíbula, aliás. Aqui não é a mandíbula que está em alteração. Aqui é a maxila. Aqui é o dente só. Então, aqui é o dente que está na posição errada. Aqui a gente tem dentes bastante apinhados, né? Dentes tortos também. Aqui é uma tendência que se tenha ou pouco espaço, né? Dentro da boca, às vezes um palato mais estreito, ou o dente só nasceu assim mesmo, quis nascer ali e acabou. Pode acontecer também. Aqui a gente tem uma sobremordida. Então, aqui reparem que os dentes de cima eles cobrem muito. O de baixo, né? Uma sobremordida, uma mordida profunda, que a gente chama. Tá cobrindo demais. A gente tem que ter um equilíbrio. Então, quando a gente morde, eu tenho que ver de cima e de baixo. Eu tenho que ver os dois em proporção, né? Aqui, a gente percebe que os de cima estão muito além dos de baixo, né? Eles estão sobremordendo perdão, os de baixo. Então, a gente precisa dar uma equilibrada nessa mordida aqui também. Uma mordida cruzada anterior também, de uma outra forma. Aqui a gente tem até uma mordida de topo também aqui. Ó, a gente vê que o dente não ultrapassa, eles estão exatamente um em cima do outro mesmo, assim. Aqui, uma mordida um pouco mais aberta, né? E aqui uma oclusão mais tranquilinha, mais normal, digamos assim, mas com uma alteração aqui de apinhamento, que a gente tem um desvio, na verdade. A proporção tá certa, o de cima tá sobre o de baixo, tá certo. Mas aqui a gente tem um desvio, a gente pegando aqui a linha média, ó, não faz a linha média bonitinha. Quando a gente vê aqui, ó, tá errado, mas fazendo a linha média certinha. Aqui a gente vê que tem um desvio, ó. Essa linha média não está conseguindo. Então, tem que ver o que que vai mexer ali para ajustar essa linha média também. Então, todas essas alterações, tanto de oclusão quanto de mordida, elas são alterações musculares encontradas
que dependerão do tipo de as alterações musculares, né? Elas serão encontradas a depender do tipo de oclusão imundível. Então, cada tipo vai ter um padrão muscular diferente. Então, quando eu penso, por exemplo, num classe 2, qual vai ser a minha tendência? Eu posso ter um lábio superior encurtado, eu posso ter um lábio inferior hipotônico, eu posso ter uma bochecha que vai trabalhar mais do que meus lábios. Eu vou ter uma postura de língua, provavelmente porque está empurrando esse dente. Ela não está para cima como deveria, ela está empurrando o dente. Se eu tenho uma classe 2, né, eu não vou conseguir ficar de boca fechada de forma natural. Eu posso fechar a boca? Posso. Mas quem eu vou sobrecarregar? Meu queixo? Tudo aqui? Eu vou precisar, ó. Olha como faz um vinco no meu mento, né? No meu queixo. Eu consigo fechar, mas a que custo eu fecho? Isso é uma alteração muito importante. Postura de língua aqui também, muito provavelmente, vai estar alterada, tá? Porque ela tende a acompanhar. Na mordida aberta, saindo da oclusão, passando para a mordida. Na mordida aberta, eu tenho uma tendência de encontrar uma postura de língua baixa que se interpõe nesse espaço. Então, pode ser uma pessoa que tem a tendência a ficar com a língua assim. Os lábios entreabertos, os lábios mais flácidos, tá? Aqui, alteração de lábios a gente até não tem tanto. Mas a gente pode ter alteração de força na língua. Então, o lado geralmente que tem a mordida cruzada é um lado que tende a ser mais forte, porque geralmente, como é um lado que está mais fácil de mastigar, a pessoa geralmente mastiga mais do lado da mordida cruzada. Então, pode ser uma tendência a ter esse lado da musculatura mais forte, né? Aqui eu posso ter uma sobrecarga de ATM, porque eu estou mordendo bastante profundo. Esses outros são alterações um pouco mais específicas também. E agora é muito importante a gente lembrar que nem sempre a fonoaudiologia vai atuar ao mesmo tempo da odonto. Então, pode acontecer da criança ter uma. Vamos pegar a criança que é mais comum. Da criança ter uma alteração de fala, ela não consegue produzir determinados sons. Ela não consegue produzir determinados sons, ela não consegue fazê-los. E os pais, os responsáveis por essa criança, levam a criança até o fonoaudiólogo para quê? Para ajustar a questão de fala. Mas aí o fonoaudiólogo avaliou muito bem essa criança e ele percebeu que tem alterações de estrutura óssea. Então, vai falar, olha, eu vou precisar da ajuda do dentista, vamos procurar um ortodontista? Procura o ortodontista. Às vezes, o ortodontista vai ter que ajustar um espaço primeiro, porque, nossa, essa criança não consegue falar o S no lugar que ele deveria, ele tá falando F assim. Mas por quê? Porque o palato dele tá muito estreito, ele não tem onde colocar essa língua. Então, essa língua vai escapar de dentro da arcada dentária dele, de dentro da. De todo o arcabouço bucal dele. E aí, como é que eu vou trabalhar? Eu até posso colocar essa língua no lugar e a criança conseguir fazer o S, mas não vai permanecer, porque eu não tenho espaço adequado. Então, pode acontecer do dentista atuar primeiro e a gente vir depois, mesmo que a queixa dos pais tenha sido uma queixa de fala, que é o fonoaudiólogo que vai resolver. Pode ser que a gente na fono comece o trabalho, olha, isso daqui eu tenho para ajustar. Enquanto está acontecendo outra parte. Essa outra parte é só depois do dentista. Então, a gente começa o trabalho de fono, ajusta o que dá para ajustar sem o aparelho. Aí, a criança coloca o aparelho, faz o tratamento ortodôntico, depois volta para fono. Pode acontecer, tá? Então, pode ser necessário dar essa pausa na fonoterapia para fazer esse ajuste, né, com o dentista, para depois voltar para fono e finalizar. Porque, às vezes, a gente vai ficar lá dando burro em ponta de faca e não vai resolver o problema. Porque tá no problema, tá na estrutura óssea. Aí, consertou a estrutura óssea, a gente muitas vezes consegue até de forma mais rápida ajustar a queixa do paciente. E como a gente idealiza a postura de língua? Percebam que essa primeira postura de língua aqui tá até quase encostando no dente. Ainda não tá encostando. Tem gente que realmente encosta e vai abrir a mordida. Até não está encostando. Mas olha como essa língua está tão fraquinha que ela nem preenche o céu da boca.
preciso preencher. A tendência da minha língua é que ela ocupe todo o espaço que ela encontra dentro da boca. Por isso, a importância de ter um espaço correto dentro da boca. De não ter um espaço tão estreito, de não ter um espaço tão alargado, de não ter um espaço tão profundo que vai me prejudicar, né? Então, a gente avalia isso em conjunto. Postura de língua é uma das principais coisas que a gente precisa muito que o dentista ajuste o espaço dentro da boca do paciente, tá? Então, aqui, a gente vai precisar fortalecer essa língua para que ela, ó, ocupe todo o espaço dentro da minha boca. E que ela fique um pouquinho mais para trás do dente, tá? Ela não encosta no dente, ela não empurra o dente aqui no meio também, tá? A tendência dela, não sei se vai dar para ver, vai ficar preencher certinho só o espaço dentro da boca. Ela preenche certinho todo o espaço ali dentro, tá? E é importante lembrar que quando é nenenzinho, quem dá o guia de construção desse céu da boca, quem dá o formato do céu da boca é a língua, quando a gente é neném. Por isso, uma das grandes importâncias a gente fazer é o teste da linguinha. Porque se a criança tiver uma postura de língua baixa, uma linguinha presa, uma disfunção oral que vai atrapalhar, ela pode não desenvolver o céu da boca como ele poderia, certinho, tá? Então, aqui nós temos um quadro fonético-fonológico, né? De qual, mais ou menos, em qual idade surgem os sons, né? Em qual idade, mais ou menos, as crianças precisam falar os sons corretamente. Então, geralmente, os primeiros sons vêm PBM, são sons bilabiais, são mais fáceis. A gente sempre costuma falar na fonoaudiologia que os sons eles são aprendidos de fora para dentro. Então, é mais fácil aprender um som bilabial, P, B, M, do que um som velar, rápido, que está lá atrás, né? A criança, ela é muito visual. Então, por volta de 1 ano ou 1 ano e meio, esses sons já estão instalados. Por volta dos 2 anos, o T, D, o M. Com 2 anos e meio, o K, da cama, gato, nhoque. Com 3 anos, F, V, S, Z. Com 3 anos e meio, o X e o J. Com 4 anos, L, LH, R, RR, o R que é o R do rato, arquifonema S, que é o S da escola, o arquifonema R, que é o R do porta, né? Aí esses são um pouco mais regionais. Geralmente em Goiás, as pessoas puxam mais, né? O R, por exemplo, vai falar porta, porteira, portão, mas vai ter lugar que vai falar porta, vai ter lugar que vai falar porta. Então, aí é mais regionalismo mesmo, tá? O S também vai ter suas variações. Eu posso falar escola ou escola, depende do lugar onde eu moro. Por volta de 4 anos e meio, algumas literaturas colocam 4 anos e meio, outras literaturas colocam 5 anos, para a gente desenvolver o R do arara, né? O encontro consonantal com L, tipo blusa, e o encontro consonantal com R, tipo trator. Então, os últimos sons são esses, que eles são realmente mais difíceis. Eu preciso já de uma tonicidade de músculo maior, mas se eu não conserto lá atrás, esses sons eles podem ter dificuldade para aparecer ou aparecer de forma distorcida, de forma errada, tá? Teste da linguinha. Quais são os profissionais habilitados para fazer o teste da linguinha? Bom, quem criou o teste da linguinha foi a fonoaudiologia. A fonoaudióloga Roberta Martinelli, né, começou os estudos para fazer o teste da linguinha dos bebês, então a gente utiliza o protocolo dela em geral. Existe só o dela? Não. A gente tem o protocolo de Bristol também, que não é muito utilizado aqui no Brasil. O nosso é mais completo, tá? A gente tem o teste da linguinha da Roberta Martinelli, que em geral é para bebês de 0 a 6 meses, com muito esforço. E a gente tem o teste de frenolingual, que já é para crianças maiores e adultos, que é o da Irene Marquesan. Então, quem criou o protocolo foi o fonoaudiólogo. É lei, tá? Desde 2014, é lei federal que todos os bebês da maternidade devem sair da sua maternidade com o teste da linguinha realizado, tá? Nossa, Ana, eu não sabia, no hospital não tem.
Contatem o hospital de vocês, contatem um fonoaudiólogo de preferência para fazer o teste. Mas, para aplicar o protocolo, o dentista ele é autorizado e o médico ele é autorizado também, tá? Eu agora me falha a memória sobre a equipe de enfermagem. Acredito que não me lembro, mas posso estar errado, tá? Nesse ponto, realmente me fugiu da memória agora se a equipe de enfermagem pode fazer, mas dentista e médico é certeza, tá? O teste da linguinha pode ser feito por outros profissionais, mas a avaliação das funções da sucção e da respiração no neném, aí é somente o fonoaudiólogo, tá? Porque muitas vezes a gente vai fazer o teste, vai aplicar o protocolo, e o protocolo não vai dar uma pontuação suficiente para falar que aquele frênulo está alterando a função da sucção desse bebê. Está alterando a mamada dele. Só que o bebê não está mamando. Só que o bebê está ferindo o peito da mãe, o que não é normal. Sentir dor, sentir machucar o peito, dar fissura, rachar, sangrar, perder o bico. Não é normal. Nos primeiros dias de adaptação, pode acontecer o um incômodo, realmente. Pode acontecer, tá? Mas ele não é normal de acontecer. Ele não é normal de a dor intensificar. Ele não é normal machucar. E aí, se a gente tem um teste que não deu uma alteração de frênulo, mas esse bebê ainda tem essa dificuldade, aí só o fonoaudiólogo consegue ajustar, porque a gente precisa ver se tem uma disfunção oral associada, tá? Que às vezes não tem alteração do frênulo, mas pode ter alguma alteração nos músculos. A boquinha não tá funcionando, a bochecha não tá conseguindo se encontrar ali naquele meio. Então a gente precisa avaliar com bastante cuidado. Sempre todo mundo junto, tá? E se a gente identifica qualquer um dos profissionais, identifica que tem uma alteração de frênulo, a gente encaminha para fazer o procedimento, tá? Quem que geralmente faz o procedimento da frenectomia? Dentistas e médicos cirurgiões, tá? Eu, particularmente, prefiro quando os dentistas realizam o procedimento, porque eles já têm mais manejo com aquela estrutura, eles já manejam mais a boca, né? Então, principalmente o odontopediatra, eles têm mais cuidado, eles têm mais manejo, eles têm mais, né, formas mais tranquilas de se fazer o procedimento, né? Então, aqui a gente tem uma parte só, né, do protocolo da Roberta Martinelli. Então, aqui a gente avalia a postura de lábios, qual a tendência de postura de lábios do bebê, qual que é a tendência dessa língua no choro, né? Essa língua tá se mantendo na linha média, tá elevada, tá no assoalho, ela até levanta um pouquinho, mas ela tá arqueando as bordas. Qual o formato dessa língua no, na hora do choro? Tá ficando, quando ela eleva, né? Tá ficando redondinho, tem uma leve fissura, forma de fato um coração. A gente vai avaliando, a gente avalia também a sucção não nutritiva, né? Então a gente coloca o dedo na boca do neném para entender se essa linguinha tá fazendo o movimento necessário, se esse neném tá utilizando a bochecha ou não, se o papinho tá funcionando, se tá, qual o padrão de deglutição, quantas sucções esse bebê tá fazendo para ele conseguir engolir depois. Né, tudo isso a gente vai avaliando com muito cuidado. Qual a postura de língua do bebê também? No repouso, o neném tá lá dormindo, quietinho, bonitinho, a gente só vem, dá uma baixadinha no queixo, já dá pra gente ver onde essa linguinha tá. Tá com uma postura de língua baixa, eu falei esse nenenzinho aqui, ou então tá uma língua bonitinha lá no céu da boca. Língua do bebê sempre tem que estar no céu da boca, tá? Aqui já é uma parte do protocolo da Irene Marquesan, né? Aqui já é um protocolo que a gente avalia com línguas adultas, né? Crianças maiores de 3 anos a gente já utiliza esse protocolo, tá? Então aqui a gente tem o frênulo que é considerado normal, ele tá bem inserido, não tem. Tá só até o meio da língua, ele tá inserido bem certinho no assoalho da boca. Bem tranquilinho. Aqui a gente já tem um frênulo anteriorizado. Ele tá acima da linha média da face lingual, né? Então ele não tá tão bonitinho quanto esse. Tanto que começa a formar uma língua mais arredondada, uma língua mais espaçada também. Às vezes
forma uma leve fenda, pode acontecer. Aqui na letra C, a gente tem o frênulo curto. O que que é isso? Ele tem o pico dele um pouquinho até no meio da língua, beleza? Mas aqui é o que a gente carinhosamente chama de Torre Eiffel, porque a gente consegue ver essa inserção com, em pé de galinha, né? Parece a mesma torrezinha Eiffel. Então, ele se insere geralmente onde a gengiva está visível a partir da crista alveolar, não das carúnculas. Então, a gente tem essa alteração e limita bastante, tá? A língua presa, é muito importante a gente lembrar que a língua presa ela não está presa só aqui no começo, que forma o coração, tá? Ela pode ter essa base presa também. Pode acontecer dela ter essa base. E essa base limita bastante o movimento posterior de língua, tá? Vai dificultar o movimento da ponta, mas também dificulta o movimento posterior da língua. A gente precisa do movimento. Conseguir movimentar bastante lá atrás, para a gente ter um vedamento adequado na hora de engolir, por exemplo, e o alimento não voltar pelo nariz. A gente ter força de mandar o alimento lá para trás também. Então, tudo tem função. Tá? E aqui é um misto, tá? Uma língua curta e anteriorizada. E aqui são casos já mais bem severos de língua presa, que a gente não pega tanto, não é tão comum a gente ver línguas dessa forma, tá? Identificou que tem a língua presa. O que que faz, Ana? Frenectomia. Ana, tem outra opção? Não, não tem. Identificou que tem a língua presa, precisa fazer a frenectomia. Tem alteração de frênulo, o frênulo está impactando nas funções, somente a frenectomia vai resolver. Então, eu preciso liberar. Aqui, eu posso ter a técnica manual, eu vou cortando com bisturi, com a tesourinha. Posso ter a técnica a laser também. Tá? O que que diferencia? Vamos começar da identificação. Identifiquei que tem uma alteração de frênulo. Fiz todas as provas, realmente está impactando, né? Nas funções. Pode ser que a gente precise fortalecer um pouquinho dessa língua antes, né, de fazer o procedimento. E aí a gente faz um trabalho, a gente faz um pouco de terapia para ganhar um pouco de tônus. Às vezes a língua está tão perdida que mesmo com ela presa, a gente consegue dar um pouquinho de tônus, libera a língua e já fica bem mais fácil da gente trabalhar. Em outros momentos, pode ser que já seja necessário fazer a frenectomia de imediato, tá? Identificou, já corre e faz. Porque às vezes não está tão presa que não tem como a gente trabalhar. Às vezes não tem como a gente fazer o trabalho da fonoaudiologia sem liberar essa língua, né? Então, cada caso é um caso, a gente precisa avaliar. Qual a melhor técnica para se liberar uma língua? Depende. Depende da condição dos pais, depende da aceitação da criança. O que vai fazer a diferença é a técnica ser bem feita, né? Então, tanto na técnica manual quanto na técnica laser, o mais importante é que a técnica seja bem feita. A cirurgia sendo bem feita, qualquer um dos dois procedimentos é muito válido, tá? Algumas diferenças que acontecem. Pode, principalmente em línguas adultas, línguas maiores, pode ser necessário fazer ponto, né, no corte. Em geral, a frenectomia laser não necessita de ponto. Essa questão do ponto, às vezes, pode irritar um pouquinho se uma criança muito menor. E afins, às vezes a questão de dar o ponto pode irritar. Não dói, ambos são anestesiados, tá? Não dói o procedimento. São procedimentos geralmente bem tranquilos. A cicatrização, em ambos, vai formar a camada de fibrina, que a gente vê, fica uma camadinha branca, não é pus, mas é uma camadinha branca que se forma, né, após o procedimento. É normal que isso aconteça. Então, a gente vai cuidar junto com a odontologia para fazer a melhor cicatrização, porque o frênulo ele vai ser refeito, ele vai se refazer, mas aí a gente dessa vez cuida para que esse refeito ele seja feito da forma correta, para que esse frênulo se repassa da forma correta, né? Então, os profissionais que realizam são os odontólogos e cirurgiões. E é interessante, eu gosto muito de acompanhar os meus pacientes no processo da frenectomia, porque às vezes o dentista ele tem a visão anatômica,
do freno. A gente tem a visão da função. Então, às vezes, anatomicamente, precisaria tirar só uma parte. Mas a gente, da fono, a gente olha assim: olha, se puder tirar mais um pouquinho disso aqui, que me ajuda a tirar essa tensão desse lado de cá, e eu consigo ganhar mais mobilidade para tal movimento, é muito válido, tá? Existem odontólogos e profissionais que são muito abertos, né, para acompanhamento. Eles conseguem conversar bem tranquilos conosco. Então, é uma troca muito interessante e beneficia muito, né, principalmente o paciente. Então, aqui, a gente tinha antes, depois, todas essas imagens eu peguei do Google, tá, pessoal? A gente tem um antes e um depois. Forma essa camadinha de fibrina mesmo, tá? É normal formar essa camadinha branca. Mas o que a gente preconiza? Pós-operatório da frenectomia, ele deve acontecer no máximo de 24 a 48 horas. De preferência nas próximas 24, tá? Nossa, Ana, mas é uma criança tão pequenininha, às vezes é um bebê recém-nascido, é uma criança de 1, 2 anos, que é muito arredia. Elas estão assustadas com tanta manipulação na boca. Será que realmente vai dar certo? A gente precisa fazer dar certo. Por quê? A cicatrização do frênulo, ela em geral é rápida. Então, principalmente nos nenéns, às vezes de um dia para o outro pode acontecer de grudar de novo. Então, a gente precisa observar. No caso dos bebês, a gente realiza a frenectomia e imediatamente já coloca o bebê para mamar. Tá? É imediato. A mãe tá lá, tirou o neném do colo, tirou o neném do procedimento, terminou o procedimento, já coloca o menino para amamentar, para mamar no peito da mãe. É o melhor pós-operatório, a mamada, né? E a gente observa. Nem todos os bebês precisam de manipulação oral, tá? Bebês, eles são hiperestimuláveis, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Eles são hiperestimuláveis. Qualquer toquezinho, por mínimo que seja, a gente estimula eles. Então, a gente observa se realmente é necessário. Às vezes, só de fazer o procedimento, já resolve e já ajusta a mamada do bebê de novo. Tá? Já ajusta e conserta e tranquilo. Tá? Agora, às vezes, pode acontecer de mesmo após a frenectomia, o bebê tá um pouco perdido, a língua tá um pouco perdida. Por quê? Ele precisa aprender a mamar. O bebê não sabe mamar, ele não nasce sabendo mamar. O bebê precisa aprender a mamar, a mãe precisa aprender a amamentar, tá? Os dois aprendem juntos. Então, às vezes, a mãe até consegue fazer as instruções corretas, mas a linguinha do bebê ainda tá um pouco perdida. Então, a gente ajusta essa musculatura. Às vezes, estava colocando tensão demais na boquinha, às vezes, estava colocando tensão de menos. Às vezes, estava usando muita bochecha, a gente coloca essa bochechinha no lugar, a gente vai ajustando. Então, nem todo bebê precisa necessariamente de uma manipulação digital, tá? Agora, crianças maiores necessariamente precisam, tá? Principalmente porque elas vão ficar muito assustadas, a tendência delas é ficarem assustadas, e elas geralmente não querem mexer, não querem conversar, não querem comer, porque elas acham que vão doer, que vai doer. Então, a gente da fonoaudiologia movimenta muito essa língua. Pós-operatório, a gente precisa de muito movimento. Então, a gente vai pegar todas as funções possíveis. Quanto mais essa criança comer, lembrando que nos 2 primeiros dias a alimentação é mais fria e pastosa, tá? Mas o quanto essa criança conseguir comer, engolir, respirar pelo nariz, amamentar, no caso dos nenéns, e falar. Quanto mais essa criança fizer isso, melhor para a linguinha dela. Quanto mais ela movimentar essa linguinha, melhor. Mas nem sempre elas estarão dispostas. E se a gente espera muito tempo, essa linguinha gruda de novo. E tem o jeito certo da gente movimentar também, tá? Então, a gente vai fazer alguns exercícios. A gente acaba. Aqui eu coloquei só um exemplo, tá? Não são necessariamente esses exercícios. Mas só para a gente lembrar que a gente precisa fazer exercícios. Com essa língua, para que essa língua não cicatrize de forma grudada, tá? Ana, que exercício que eu posso fazer? Que tipo de exercício eu posso fazer? Depende do seu paciente. Depende de como essa língua era presa, porque dependendo dessa língua presa, ele não vai conseguir fazer um movimento. Tem paciente, eu vou fazer ele colocar a língua para fora e para dentro? Tem paciente que não vai conseguir fazer isso, porque ele não sabe, né? Então a gente ajusta para a realidade de cada paciente, a gente avalia bem certinho, tá?
Laser de baixa potência? Depende. Pacientes diabéticos, não. Existe criança diabética, existe criança diabética, existe adulto diabético. Se o paciente tem diabetes, a gente não usa laser de baixa potência. No máximo, a gente usa se fizer alguma infecção, porque aí ele é. Se tiver alguma inflamação, que ele é anti-inflamatório, aí a gente pode usar com a intenção anti-inflamatória. Mas para ajudar na cicatrização, não. Tá? Pacientes diabéticos, a gente não usa. Às vezes, para um ajuste ou outro ali de dor, a gente pode fazer também, tá? Mas para cicatrização, não. Ok? Às vezes, até para pacientes que não têm diabetes, não é tão interessante acelerar a cicatrização dessa língua, porque a gente precisa movimentar mais ela, né? Então, é melhor deixar o curso natural. Quanto tempo demora, Ana? Vai de paciente para paciente. Tem paciente que cicatriza mais rápido, porque a cicatrização é boa. Tem paciente que não cicatriza tão bem assim. Então, vai acompanhando. Geralmente, os dentistas pedem um retorno com 21 dias. E a gente chega na famosa cirurgia ortognática. Quem que faz cirurgia ortognática? Cirurgião bucomaxilofacial, dentista. Então, que tipo, quais são os principais tipos de cirurgia ortognática que a gente faz? Né, que a gente tem, né? No caso, avanço de mandíbula dos pacientes retrognatas, recuo de mandíbula era um paciente lá classe 3, né? Dependendo do retrognatismo, pode ser necessário, tá? Recuo de mandíbula, avanço de maxila e recuo de mandíbula, às vezes pode acontecer os dois ao mesmo tempo, né? Impacção de cirurgia de maxila, pode acontecer também. Correção cirúrgica de mordida aberta. Cada caso é um caso, o dentista que avalia, tá? E nesse a gente não mexe de pitaco, não. Impacção posterior da maxila, mais avanço mandibular. São as cirurgias mais comuns, né? Tem as cirurgias de trauma também. Então, o que que acontece? Percebem como o padrão muscular muda depois do procedimento? Claro que aqui a gente está utilizando uma. Não são fotos reais, né? Mas realmente fica a tendência ficar dessa forma. Mas percebem que olha como era o lábio antes. Olha como vai ficar o lábio depois. Ajusta. Eu vou ter um outro ajuste. Percebem? Então, como que geralmente é o ideal para a gente trabalhar com a cirurgia ortognática? A equipe cirúrgica vai lá, faz o procedimento no paciente. Muitas vezes, a fisioterapia, tá? A fisioterapia pode participar do procedimento para já fazer algumas manipulações que vão auxiliar a diminuir o inchaço, alívio da dor e tudo mais. Essa parte, belezinha, fica com o fisioterapeuta, tá? Esse intraoperatório, o pós-operatório, até mais imediato, de colocar ali uma bandagem, de colocar um laser para ajudar nesse manejo de dor, de inchaço e afins, fica bem a esse critério. Geralmente, são cirurgias, principalmente essas três de cima, são procedimentos muito grandes. Eu tenho uma total realocação do osso. Se eu tenho uma mudança total do osso ali, eu vou ter uma mudança total do músculo também. Então, em geral, nos dois primeiros dias, são pacientes que vão ter uma alimentação líquida com pouca abertura de mandíbula, tá? Pouca, não significa lula, tá? Pouca abertura de mandíbula. Essa questão da abertura mandibular, o fisioterapeuta ajuda bastante a gente também, tá? Eles têm umas manipulações digitais, manipulações manuais bem bacanas que ajudam a gente, tá? Mas, na hora de engolir, vocês concordam que, olha só, o papo tem muito a ver com a língua, tá? Essa parte aqui tem muito a ver com a língua. Percebem que muda? Eu vou ter uma força diferente. Eu vou ter uma posição diferente. Vocês concordam que eu vou engolir de formas diferentes? Aqui eu engulo de um jeito, aqui eu vou engolir de outro. Eu preciso estar muito atenta nisso, porque deglutição é só fonoaudiólogo. Quem estudou a deglutição, quem estudou a biomecânica da deglutição, foi o fonoaudiólogo.
Então, a gente vai precisar muito do fisioterapeuta para fazer vários ajustes. Mas a questão da mastigação e alimentação é só o fono, tá? A gente precisa da ajuda para outra parte. Mas mastigação e deglutição é somente a fonoaudiologia, tá bom? Por que que eu estou frisando bastante isso? Porque alguns fisioterapeutas costumam trabalhar essa mastigação e trabalhar a deglutição. E às vezes isso pode dar ruim, tá? É melhor, eticamente, legalmente falando, é somente fonoaudiólogo. Então, é melhor todo mundo se resguardar para a gente fazer, né, a nossa parte em conjunto. Os dois vão trabalhar juntos, tá? Em áreas diferentes, em posições diferentes, digamos assim. Então, é um paciente que ele vai ficar em torno de 45 dias com alimentação líquida pastosa. Isso vai modificar completamente para ele, né? Quando começar a ter movimento e puder começar a fazer a mastigação, de fato, aí a gente precisa entrar com bastante cuidado para a gente colocar da melhor forma dentro da nova estrutura que esse paciente tem, tá? Então, como geralmente funciona esse pós-operatório? O paciente vai ficar, num geral, de 24 a 48 horas de observação no hospital. E aí, nesse momento, é o principal momento da fisioterapia, tá? Para poder aplicar bandagem para alívio de inchaço, fazer manipulação digital, fazer todo um manejo ali do paciente para ajudar a soltar essa musculatura, para colocar essa musculatura bem tranquilinha para a gente da fonoaudiologia poder trabalhar também. Tá? Então, o fisioterapeuta atua primeiro que a gente, mas a gente entra, tem que entrar depois. Tá? Bom, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Lembrando sempre das nossas teleconsultorias. Se você ficou com dúvidas sobre alguma questão dessa aula ou sobre algum caso que você esteja atendendo, podem mandar a sua dúvida, que nós estamos à disposição. Muito obrigada e até a próxima.